né? É, fica de topless? Não sei. Não, a Record não vai deixar. Não sei. Não pode, o horário não permite. Não erre. Tá bom, vamos lá. Vamos lá. Terceira pergunta. Eliana, qual parte do seu corpo os homens acham mais atraente, mais sedutora? Tem... Essa é difícil, hein? Tem alternativa, não? Não, essa não tem o que os homens acham, né? Vocês não fizeram a pesquisa? O quê, gente? Perna? Como é que eu vou saber? Eu não tenho a mínima noção. Será o cabelo? Será os olhos? Serão as pernas? Eu não tenho a mínima noção. Bom, os homens estão falando em perna. Até porque você é uma pessoa que também guarda muito também a sua vida pessoal, as suas coisas, sabe? Não fica se expondo muito, né? Isso também... Não, é. Realmente eu não saberia dizer. Quando eu fazia o programa infantil, lá atrás, eu usava muito barriguinha de fora. Sempre barriguinha de fora. Uhum. Eu tinha uma preocupação muito grande com a sensualidade da roupa, porque eu fazia programa para criança, então sempre, a maioria das vezes, saia sempre no limite, não tinha nenhum tipo de sensualidade. Então, geralmente, as pessoas falavam um pouco da barriguinha, mas também era a única coisa que aparecia. Agora, no Tudo é Possível, eu estou sempre mais de saia. Eu vou arriscar, então... Perna, talvez. Perna? Talvez. Não, okay. Que eu saiba. O que será que os homens responderam? Será? As pernas? Não Vamos sei. Lá pra rua, vamos ver. Vamos ver. Parte do corpo da Eliana que eu mais gosto, eu acho que é o rosto. O rosto dela é muito bonito. É o bumbum dela. Que isso? Eu acho as pernas dela bonitas. Nossa, ela tem um rosto bonito. Os seios. Porque quando eu tô lá em casa, eu vejo ela na televisão, é uma loucura. Eu vejo ela, é uma loucura aqueles seios dela na minha... Queria estar do lado dela. As pernas. Ah, porque é linda as pernas dela. Da hora. A boca, porque a boca dela é muito sensual, bonita. Tem uns dentes lindos e um sorriso maravilhoso. Acho que o rosto. O quê? Porque ela é bonita, ela é simpática. Acho que a fisionomia dela traz uma... Atrai muito mais do que qualquer outra parte do corpo. Esses homens estão mudando, que maravilha. Você viu? Fico feliz. Os homens estão mudando mesmo, né? Bom, fico feliz, bacana. Isso quer dizer, Eliana, que você acaba de errar e uma pecinha da sua roupa, ou melhor, da roupa da nossa Eliana Cover, cairá neste momento. Ai, mas... armário virtual. Vamos ver o que vai dar o Qual armário. Qual pecinha vamos tirar? Me diga. Ai! Oh, que sacanagem, hein? Falamos das pernas. O armário mandou tirar a saia. Então, para você de casa, para os homens aqui na plateia, para o Brasil, Eliana Cover, tire delicadamente a saia. Mas que é isso? Maestra. Pensei que fosse começando por cima o negócio. Vai, tira lá na parte de baixo. É hoje. Presta atenção. Meu Deus! É... Ai, meu Deus! Que situação, hein? Ih, meu Deus! Ah, tudo bem, ela tá com shortinho. Tá comportada, tá super comportada. Beleza, tá bom. Tá legal. Mas tem uma cinta liga ali, né? Tá bom. Tem uma cinta Rolou liga uma ali. Rolou uma cinta liga, ela tá com um shortinho. É, tá comportadinha. Tá bom, pensei que viesse aquele... E se você errar de novo? Pra onde não, nós eu não vamos? Sabia, eu achei que fosse começar a tirar de cima depois pra... Né? Mas é o armário que decide. Esse armário é infernal, né? É, esse armário... Vou mandar... Eu te avisei. Quebrar esse armário. Eu te avisei. Bom, quarta pergunta. Temos muitas ainda. Eliana... Quando a gente pergunta nas ruas sobre o seu programa, Tudo é Possível, super sucesso no domingo, qual quadro é mais lembrado pelo público nesses 3 anos de sucesso? O Saindo com a Sogra, pode Aquele ser. Aquele da idade também é genial, a idade real. Verdadeiridade é muito legal. É um quadro de transformação, mas é recente, né? Os cientistas também são maravilhosos. Ih, caramba. É muito quadro de sucesso. Isso é que dá fazer programa de sucesso, né? Todos os quadros... Olha, eu vou
esse tem um apelo social, os dois. O Verdadeiridade também tem, mas o Verdadeiridade mexe mais com a autoestima da mulher. O Ciência em Show é um quadro que a gente ensina a ciência de uma maneira divertida. Então tem um lado aí educativo que me agrada muito. Os Apertados, ele é divertido também. A pessoa se aperta para sair do aperto, tem uma questão social envolvida. Eu acho que eu vou nos Apertados. Os Apertados? É. A plateia tá concordando contigo, hein? É, eu acho que Os Apertados. Ok, resposta da Eliana, Os Apertados. Vamos conferir no telão a resposta? Ou será que a Eliana Cover vai tirar outra pecinha? Poxa vida. Vamos pro telão então, vamos lá. Quadro. Nossa, tem tantos. Tem dos cientistas malucos. Os Apertados, com certeza. Ah, porque é muito engraçado. As pessoas estão passando sufoco, já ainda passam sufoco para colocar mais pessoas dentro de uma cabine super pequena. Saindo com a sogra. Porque é diferente você sair com a sogra do que sair com a pessoa mesmo, sabe? Geralmente você sai com a pessoa, conhece a pessoa e não a sogra. É aquele quadro que a pessoa fica mais nova. Os Apertados. Os Apertados também, acho muito legal, várias pessoas, pra, além de incentivar para ganhar dinheiro também, eles é muito legal também, é isso. É, para ajudar bem as pessoas, né? Na mosca, Os Apertados. Não vou ficar nua nesse programa, coisa nenhuma. Isso quer dizer que Eliana Cover, infelizmente, não tirará mas nenhuma pecinha. O máximo que as pessoas já me viram foi de biquíni. Isso não vai acontecer. Eu não vou ficar pelada aqui de jeito nenhum. Ué, que situação. Olha só lá. Depende de você. E o bom é que não sou eu, né? Pois é. Mas sou eu, na verdade, que tem a minha imagem ali, né? Mas qual é a sensação? A sensação? A hora que ela começou a tirar a saia. Parece que sou eu. Pois é. Mas não sou eu, viu, gente? Mentira. Você que ligou a televisão agora, tem uma cover ali com uma máscara. Não sou eu que tô de cinta liga e calcinha. Isso é muito não bom. Não sou eu. Por favor. Muito bem. Aonde vamos parar neste quadro? Quinta pergunta. É. Eliana, qual fofoca o seu público nem deu bola? Não acreditou? Tá. A. Eliana aplica mais botox no rosto. Adoro. B. Eliana vai posar nua. Aquele título, finalmente nua nas páginas. Finalmente é ótimo, né? Tá. Finalmente é muito bom. E C. Eliana está namorando o ex-BBB Diego Alemão. Vixe. Só pega, saíram essas três, isso? Né? Teve essa história? Alguma dessas te incomodou, de fato? O que você perguntou? Desculpa. Alguma dessas te incomodou, assim, desses boatos que saem? Primeiro, de fato? Sabe o que acontece? Hoje em dia a gente vive numa era da internet, né? Então, as notícias correm muito rapidamente. É. Antigamente, para uma coisa acontecer e chegar nos jornais, e chegar para o grande público, demorava. Demorava muito. Né? Hoje não. Hoje qualquer coisa vira notícia e às vezes nem checam com a fonte, que é o artista. Mas pra mim tá valendo. Essa, por exemplo, do BBB, eu nem sabia. Pois é, mas saiu. Mas saiu. Não, na verdade nada me incomoda, porque se incomoda eu falo e procuro ir lá e falar e esclarecer. Porque eu acho que uma mentira dita várias vezes acaba sendo verdade. É verdade. Acaba se tornando uma verdade. Então não gosto disso. Veja bem, o que as pessoas não ligaram? Exatamente. O que a galera na rua não deu bola? Eliana aplica mais botox no rosto, Eliana vai posar nua ou Eliana está namorando o ex-BBB Diego Alemão? Essa história de BBB, né, gente? É isso, né? Eu queria entender da onde que saem essas coisas. Eu outro dia disseram que eu briguei com o Calainho no Ídolos. Eu nunca falei com o Calainho no programa, porque não, nesse momento do programa não tem essa discussão nem da dá gente. Tempo. Não é nem questão de tempo, é que eu fico fora das audições. Então eles ficam lá julgando os participantes e eu fico na porta. Entendi. E eles disseram que eu discuti com o Calainho no programa, que o clima está pesado. Imagina, quer dizer. Por exemplo, as notícias são tão rápidas que a gente acaba nem sabendo. Eu tive que desmentir na coletiva. Assim. Mas beleza. Uma loucura. Então, vamos de... Eu acho que essa história é do BBB. Do BBB? Eu acho. Então tá bom? Alternativa C para o telão. Vamos conferir as respostas?
Ai, ai, ai. Ah, que ela vai posar nua. Acho que todo mundo aplica Botox hoje em dia, não é novidade, né? Porque todo mundo aplica. E a... Botox? Hoje em dia todo mundo aplica Botox? Qual que é a diferença? Não muda nada. Ah, eu não dei muita bola quando falaram que ela ia posar nua. A que eu menos acreditei foi a B, que ela vai posar nua, porque ela já conquistou o público dela, né? Nós acho que é a B, que ela não vai posar nua, porque com toda essa fama que ela tem, como é que ela vai posar nua? Ai, mas que saco! Eliana! É óbvio, né? Eu não pensei nessa coisa também de posar nua. Zé, porque é uma coisa que eu acho que você jamais vai fazer. Jamais faria, porque então... Oh, meu Deus. Eliana, tenho uma péssima notícia para te dar. Eu não vou posar nua e não quero ficar nua aqui no programa. Você não vai posar nua, mas sua Eliana Cover vai ficar pela dona. Será, gente? Desse jeito? Vamos chamar o nosso armário virtual. Que peça Eliana Cover tirará? Vamos ver. Eu vou quebrar esse armário, hein? Olha lá. Que é, hein? O quê? Já? Você pediu para começar por cima. Eliana Cover, fique com o seu Sharpie, com o seu cachecol. E neste momento, tire a regata pra gente. Vamos lá. Música, maestro. Olha isso, gente. Olha a baixadinha. Ah, meu pai. Ah. Olha, tem toda uma técnica. Cuidado para não sair a cara, hein? Atenção. Isso, olha lá. Ela tá de sutiã. Atenção. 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 Olha. Aê! Agora de volta. Oh, não sou eu, hein, gente? Hello! Olha na televisão! Estou aqui, não sou eu. É uma máscara aquilo. Atenção! Minha senhora, meu senhor, você que está agora... Ah, tá bom! Tudo bem. Olha, ela leva jeito pra coisa, viu? Aproveita, tira o echarpe também. Isso. Não, senhor, não tira, não. Mas só pra ficar bonito, olha lá que bonito. Olha lá, olha lá, isso, olha lá, olha lá, olha lá. Ei, I wonder. Muito bem. Olha, eu gostei. Essa menina tem futuro, viu? Achei interessante porque aprendi com ela. Aprendeu algumas coisas? Opa. Tirar a sandalinha e jogar. Você viu? Achei bom. O jeitinho de tirar, né? Sensacional, né? Eita, Eliana Cover, muito obrigado mais uma vez, viu? Parabéns pelo seu trabalho. Beijo. Arrasou, menina. Arrasou. Gostei. Agora, olha, queria te agradecer muito. Imagina. Mais uma vez. Prazer mais foi uma meu. Vez. E pode me chamar que eu vou no teu programa quantas vezes você quiser, tá bom? Se foi precisar. Prazer, e ó, aguarde, porque a próxima vez que você for no meu programa vai ser bem apimentada, porque realmente eu tive aqui que me despir, né? Me despir aqui no programa. Para o seu público, né? Com certeza, e com todo prazer, como sempre. Parabéns. Obrigada, pelo sucesso. Dia 12 de outubro tem festão, hein? Receba o carinho da nossa plateia. Obrigada, gente. Tchau. Valeu. E amanhã, tudo é possível no ar, hein? Amanhã, beijo. Hein, gente? Beijo, Eliana.